No palácio do rei, junto à floresta, havia risos, flores, alegria. Querem saber a razão desta festa? Pois vou contar-lhe já, naquele dia. Como é linda a nossa filha. Você não acha, querida? Sim, jamais vi um bebê tão bonito em minha vida. Era de fato linda. No meio de uma floresta, a